morri, mesmo que eu devesse ter morrido, mesmo que eu não tenha as enzimas necessárias para destruir o Bagunçou a casa e tá comendo a beterraba. Olha só. É isso que nós somos, MacGyver. Todos sujos de beterraba. Os dois lados do sistema imunológico do mundo. Nós vamos atrás de pessoas que adoecem a sociedade e nós as detemos. Eu as detenho colocando elas em uma jaula. E você colocando elas embaixo da terra. Que método mais eficaz? Claro, você pode falar que matar é errado, que a vida é preciosa, que a morte é uma tragédia. Mas você pensa assim, porque não está vendo. Tá gostoso, Zeus? Correta. É muita coisa para aceitar, eu sei, mas confia em mim, MacGyver. Nós dois temos basicamente o mesmo trabalho. A diferença é que quando você prende uma célula cancerígena, eles te chamam de herói.